Porque o corpo de uma jovem de 24 anos que estava desaparecida desde o início do mês foi encontrado dentro de uma lixeira. A minha queridíssima Renata Igrejas, ela vai contar tudo pra gente agora ao vivo na tela do nosso programa. Ô Renata, mais uma vez, bem-vinda ao nosso programa. A polícia já tem alguma suspeita sobre o que aconteceu ou não? Ainda não, Marcão. Mais uma vez, bom dia para você, meu amigo. Bom dia a todos. Um caso macabro e ainda cercado de mistérios, Marcão. Esse caso aconteceu em Madureira, neste fim de semana, bairro da Zona Norte aqui do Rio de Janeiro. O corpo de Júlia Vieira Ribeiro, de apenas 24 anos de idade, foi encontrado esquartejado dentro de uma lixeira, no meio da rua, em frente à linha de trem. Júlia estava desaparecida, Marcão, desde o início do mês de setembro, desde o dia 3 de setembro. Um domingo. A Delegacia de Homicídios da capital está investigando esse caso e uma das principais linhas de investigação é de que Júlia tenha sido assassinada por traficantes de alguma comunidade ali no entorno de Madureira que pertenceriam então a uma facção criminosa. Ela deixa dois filhos. Então, como eu disse, a Delegacia de Homicídios está investigando esse caso e quer buscar imagens, quer buscar aí pistas dos autores desse assassinato dessa moça de 24 anos de idade, Marcão. Cada caso terrível, né? Cada um mais terrível que o outro. Obrigado, minha querida amiga Renata Igrejas. Um beijo no seu coração e uma terça-feira abençoada para você e para toda a sua equipe, tá bom?